Ah! O quê? Tem um portão aberto? Aquilo. O quê? Me 30, é verdade. Mas tá bem claro. Paul Legas. Deus, meu Deus, tá quase acabando, tá quase acabando, tá quase acabando, tá quase acabando. Nossa, velho. Por um segundo, mano. Valui. Nossa, a praga se perdeu muito forte. Nossa, deu uma volta. Tentar pegar a parede de volta. A Gusta pegou o portão aqui. Não, ninguém pegou esse portão. O Gustavo tá abrindo outro. Ela tentando bater de ladinho pra eu cair, mano. Vale. Adrena. Caraca, que play, galera. Into the save. Ah, não, o Demolition nem tem lanterna. Pode dar o save the best, né? Oxi! Nossa, o meu mano vacilou, velho. Vem, Demolition, portão. Não entendi porque o Demolition ficou rodando, velho. Só vai reto aí, mano. Portão é reto aí. Se o Demolish tivesse só dado W, ele estaria mais perto do portão. E valeu pelo resub, ô Batata. Tamo junto, cara. Obrigado aí pelos 9 meses, mano. Ah, merda, cara. Ele passou. Oxe, calma! Acho que dá pra curar, hein? Cura, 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 cura! O remake te valui, mano. Bora. Uba. Show. Essa janela é bem forte, mas tem bambuzo. Né? Pulou rapidão. Só ficar rodando com ele aqui até ele ligar a serra. Liga a serra, buba. Ué. Tá, ele tem End Furry. Mas por algum motivo ele não... Não liga certo. Ah, ligou. Cuidado quando vocês forem stunar ele, hein, mano. Drop em safe, mano. Aí ele só quebra. Porque se vocês forem tentar stunar, não vão conseguir. Tá. Ah, não, mano. Fudeu, galera. Ganhou um amigo. Overpopem os 3 últimos gens, eu acredito em vocês.
Ah, só porque eu botei serpentina, cara. Caralho, ele reposicionou! Eita. Pera, que pior que é? Ah, o Wesker. One more Wesker for the boys. Mano, o pai é muito dominador de Weskers, né, mano? Ó, oh, caraca, que respeitável. Que respeitou certinho, tá? Oxi, meu mano, onde você foi, velho? Ah, colocar a bagulho. Até que chegou a 30 já. Ih, o Wesker perdeu o trigen, galera. Brand new part, muito OP. O Gus tá na pedra ainda, cara. O Gus tá na pedra com o trapaço. Nossa, o Gus tá de roupa. Meu Deus, o Trickster não vai pegar ele nunca, mano. Nossa, o Gusta tá de roupa, o Trickster não chega nunca! É porque... Ele vai acampar o portão? Ah! Ele decidiu acampar o portão, pô! Ele tá tentando abrir? Não, ele tá lá parado na frente, tacando faca. Hope muito monstro, mano. Cê é louco, velho. Não dá tempo de tirar, mano. Não dá tempo de tirar. É o troca-troca. Sabota o gancho, velho. Oh, tem um mix. O réu se deu o Kobe, mano. Cara, eu não achei que o réu chegava, mano. Eu vim pro Noed, mas acho que dá tempo só. Pra caso ele não chegasse, a gente aplicasse o save no portão. Se deu Kobe, mano. Eu tinha sprint, né, pra conseguir chegar tão longe. Insane Spectros Endgames, cara. Nossa, build 2016, né? 17? Ainda, cara. Pegou em mim, ok. Gente... Ah,
Ela falou, tá safe, daí pop.